Ah, eu acho que a alegria faz parte da vida, né? Eu sou de uma família muito pobre, mas uma família muito alegre. Talvez essa marca venha da família mesmo. Então, todo mundo muito solidário, muito amigo. Então, nada, não existe um remédio melhor do que sorrir, né? É claro que a gente não, tem hora que você não pode sorrir com a desgraça dos outros, com o sofrimento nesse país, mas eu acho que a alegria é uma tônica do povo brasileiro. Felizmente, eu como descendente de índios, africanos e brasileiro legítimo, eu levo também essa coisa do sorriso. Eu cheguei aqui em São Paulo com muita disposição de vencer. É claro que o meu vencer não significava ser um dirigente sindical, ser uma liderança popular, um líder político. Mas o vencer para mim era ter um trabalho, quem sabe ganhar muito dinheiro. Aí eu descobri que muitos sonhavam assim e todo sonho isolado não dava certo. Passamos a sonhar juntos por um mundo melhor e muito mais justo, né? Mas eu sempre fui uma pessoa muito animada, nunca me conformei com as coisas ficarem paralisadas e tal. Companheiros, como iguais, nós temos que fortalecer esta caminhada. E eu quero... Eu sugeri que a gente introduzisse um novo tema no sindicato, que era a ideia de ser um sindicato sujeito social, sindicato cidadão, que ele não só poderia ver o trabalhador como ser produtor, mas como o direito ao lazer, à alegria, à cultura. Aqui nós discutimos reforma agrária, a questão da criança e do adolescente, a questão do combate ao racismo. Aqui nós tivemos um papel importante na luta pela democracia, também na luta pela Constituição, e eu acho que isso deu, digamos, um novo caminho para o nosso movimento sindical no nosso país. Por favor, levante as duas mãos! Ele sempre foi muito corajoso, ele sempre foi muito compromissado com a causa do trabalhador. Em 94, quando eu saio da CUT, entra o Vicentinho na presidência da CUT. E nós tínhamos como prática, desde que nós entramos no sindicato, seguir um pouco do caminho deixado pelo Lula. Tá? Nós aprendemos muito com o Lula. E eu acho que o Vicentinho, sem dúvida nenhuma, foi tão bom presidente da CUT quanto o presidente do sindicato. Um que me marcou muito, que doeu muito, foi a demissão da Mercedes em 81. Outro momento marcante foi quando eu me vi angustiado e indignado com a atitude da Brastemp ao demitir trabalhadores e deixar os trabalhadores sem nenhuma reação, porque estavam de férias. Eu ali entrei em greve de fome, senti muita solidariedade, foi um momento muito marcante. E um outro momento extraordinariamente marcante foi em Piraporinha, né, já em 89, quando nós fizemos aquela grande greve e fomos fazer o piquete de frente da Toyota e da Arteb, e a polícia vem daquela maneira e aconteceu a batalha, que foi a batalha de Piraporinha. Aquele foi um momento muito marcante porque eu senti o barulho das balas de um lado e das pedras do outro, e foi um momento muito importante e muito decisivo. Nós convivemos mais num país em que é a hipocrisia que vence. Não é possível mais conviver com a desesperança. O direito à felicidade, à alegria, à moradia, o direito de ser feliz
é o direito de todos. Na verdade, teve muitos momentos marcantes. Teve um outro também, que foi quando nós fomos combater o trabalho escravo, né? Que fomos para o interior de Mato Grosso do Sul, sofrendo ameaça. Eu fui particularmente ameaçado pelo advogado dos fazendeiros, em que ele dizia que se nós entrássemos lá, ia ter problema. E o problema significava bala. Um outro momento marcante também foi o debate da Previdência Social, um extraordinário debate, um debate em que a CUT se colocou, mesmo com as suas polêmicas internas, se colocou como porta-voz dos anseios do povo brasileiro, da classe trabalhadora. Um deles, senhor presidente, é a questão da Previdência Social. Aposentadoria aos 65 anos para esses trabalhadores significa que a gente não vai se aposentar, a gente vai para a Copa. Também o meu encontro com o Papa foi uma coisa muito marcante, né? Bom, aí eu tenho que me lembrar de um monte de coisa, mas são coisas que realmente inesquecíveis. Eu acho que o movimento sindical para mim foi a maior escola da minha vida, escola de democracia, escola de luta, e que eu espero desenvolver isso no Congresso. Eu considero que cumpri a minha etapa no movimento sindical. Fui um dirigente sindical que começou na fábrica, num momento difícil. Depois fui presidente do sindicato por vários mandatos, por 3 mandatos. Depois fui presidente da CUT por 2 mandatos. Portanto, cumpri estas etapas que um dirigente sindical poderia cumprir. Pra você ter uma ideia, quando eu fui presidente da CUT, ela, no meio do mandato, numa pesquisa Gallup, ela se transformou na terceira instituição mais importante do país. Primeiro a igreja, depois a imprensa, depois a CUT. Olha só que coisa fantástica. E acho que o companheiro Lula, né, este país, vai precisar de pessoas experientes para fazer esta composição que represente realmente o povo brasileiro. E tem muitos poucos operários no Congresso. E também por assumir a questão deste compromisso com a minha negritude, mas também com a negritude do nosso povo brasileiro, para combater qualquer tipo de discriminação, constatando que em São Paulo nós não temos nenhum deputado federal negro de nenhum partido. Emoção foi chegar ao Congresso pelas mãos de mais de 250 mil eleitores brasileiros. Deputado federal, respeitado, mais próximo do centro das decisões e cada vez mais consciente da bandeira que sempre carregou, a defesa dos direitos dos trabalhadores. Proposta séria, de política industrial inclusive. Preocupação com a soberania nacional. O reconhecimento das organizações por local de trabalho. Quero falar da saudade de ver o machiste na beira da estrada.